Como é que eu faço para separar uma gasolina do asfalto, do querosene? A gente utiliza o ponto de ebulição dessas substâncias para conseguir separar cada um desses componentes. É uma relação da propriedade dessas substâncias de agregação das moléculas de cada um desses materiais. Mas calma, a gente está falando das separações das misturas, que é algo muito comum no nosso dia a dia. Então vamos ver como a gente utiliza métodos como esse que a gente utiliza para obter a gasolina no nosso dia a dia, na nossa casa. Os métodos de separação de mistura são métodos que a gente utiliza para separar as fases de qualquer tipo de mistura, seja ela homogênea ou heterogênea. Então nós vamos utilizar a propriedade de cada um desses componentes para conseguir aplicar um método correto para conseguir obter essas substâncias que formam as misturas de forma separada. Para a gente ver de forma mais prática como é que a gente utiliza isso na nossa casa, vamos ver isso aplicado no nosso dia a dia. Então, o primeiro método de separação que a gente pode utilizar é a centrifugação, que nós utilizamos quando a gente quer enxugar a roupa depois de lavar. A gente precisa da roupa sequinha, né, depois de limpa. Então a gente pode utilizar a centrifugação, método presente em todas as máquinas de lavar, que utiliza a força centrípeta gerada pela rotação para fazer com que a água saia pelos buraquinhos que tem, pelos espaços destinados para isso na máquina de lavar, através dessa força gerada pela rotação da máquina. Então, quanto maior a rotação, maior essa força centrípeta, maior também a eficiência da centrifugação. Outro método que você pode utilizar também é simplesmente colocar a roupa para evaporar. São dois métodos que nós utilizamos muito de forma conjunta, já que a centrifugação caseira, a centrifugação residencial, não é tão eficiente, não consegue tirar a roupa totalmente seca. Então a gente utiliza a centrifugação juntamente com a evaporação. Um dos exemplos de uso dos métodos de separação de mistura no nosso cotidiano é a utilização da filtração na feitura do café. Então a gente faz uma extração através da água quente do líquido, do pó do café, né, desse café torrado, moído, e depois a gente tem que separar esse pó do líquido que a gente quer beber. E para isso a gente vai utilizar um filtro de papel, ou um filtro de pano, ou uma membrana de plástico. E aí eu vou te mostrar como é que isso vai funcionar. Então, enquanto vai ocorrendo a extração do café pela água quente, essa membrana de plástico, que serve como filtro, vai retendo as partículas sólidas e vai deixando passar somente o líquido, fazendo aí a separação do tipo sólido-líquido, uma separação heterogênea. Então, nós vimos que muitas das situações do nosso cotidiano envolvem misturas, envolvem separação dessas misturas, como, por exemplo, enxugar as nossas roupas depois de lavá-las. Eu posso utilizar a centrifugação, se eu tiver uma máquina de lavar, ou eu posso utilizar outro método para fazer a mesma separação de mistura, que é a evaporação. Então, eu posso utilizar a evaporação para separar os mesmos componentes da mesma mistura que eu separei utilizando a centrifugação. Gostou do vídeo? Deixa aqui seu comentário, sua sugestão para outros vídeos, outros temas. Deixa seu joinha aqui para nos ajudar. E também se inscreve no canal e nas nossas redes sociais, que lá a gente também posta alguns conteúdos exclusivos. Para mais vídeos como esse, continua aqui no nosso canal e dá um play no Já Passei.